Bom dia para vocês aí do canal, bom dia família Dum. Eu quero agradecer primeiramente ao Jossandro, nosso querido amigo aí participando do nosso canal, dando uma força imensa pra gente aí. Jossa, abraço, hein? Aquele abraço, tá ligado aí que a gente é parceiro, hein? Quero agradecer também ao Fabrino Adonai Campelo Reis. Ô Fabrino, cara, um abraço pra você. Eu grato mesmo por fazer parte do nosso canal e vamos junto aí aprendendo juntos, vamos buscando a cada dia melhorar as nossas dicas a partir da que a gente acaba conhecendo, mexendo no carro. Grato mesmo. Abraço ao Fabrino, um abraço ao Jossa e a tantos outros do canal aí que eu preciso anotar os nomes que eu não lembro de tantos. Abraço pessoal, abraço à família Dum. Essa família que a gente vai construindo aí juntos. Então, gente, ó, vocês estão vendo aí a correia dentada, né? Essa foi trocada tem 3 meses. Eu não tirei essa capa aqui porque vai dar um trabalho legal. Eu já desmontei ela já tem uns 2 dias. Essa chapa aqui, você consegue desmontar ela por aqui, mas tem, basicamente porque tem que tirar a roda também. Por quê? Lá embaixo tem um parafuso nessa linha do alternador e uma aqui embaixo, aqui perto da polia do virabrequim, que é chato de tirar. E é bom tirar com a catraquinha. A catraquinha é melhor para tirar isso aí. O que acontece? Eu não tirei aqui para mostrar para vocês, deveria ter gravado antes, mas eu acho que a minha explicação vai ficar bem clara. Essa capa de cima você consegue tirar tranquilo, tá? Se você contar aqui, ó, 1, 2, 3, 4 parafusos. Só que esse eu não uso, tá? Daqui eu não uso. Eu só coloco esse aqui, esse e esse. Então, tirar essa tampinha aqui, essa proteção. O que acontece? O assunto que eu vou falar aqui pode ser muito polêmico aí. Gente, então deixo claro para vocês que eu sou um curioso, tá? Eu tenho meu Uno aqui, meu Uninho, Uno Mille, fabricação 92, modelo 93. Carburado, né? Aqui carburador simples, Weber 190. Então, falo para vocês, eu sou um curioso. A partir do que acontece comigo, eu vou buscando uma solução, porque nem todo mundo tem condições de ficar toda hora no mecânico. A grande maioria, né? Como a gente sabe. É difícil você ouvir um barulhinho de nada, vai no mecânico, o mecânico descobre, você paga. Não dá, gente. Então eu vinha já há muito tempo, até antes de mexer aqui no cabeçote, eu já vinha há muito tempo, desde 2019, com um barulhinho aqui. Um barulhinho como se fosse de correia raspando. Eu ligava o carro frio, o barulho vinha. Aí ele começava a esquentar, parava. Eu nem comentei com vocês a respeito no vídeo, não lembro de ter comentado não. E esse barulhinho raspava, parecia uma correia raspando. Eu troquei a correia do alternador, eu pedi para trocar a correia dentada, tensor, foi tudo trocado e o barulho continuava. Então, gente, deixando claro para vocês, o que aconteceu? O mecânico trocou a correia de novo, porque o barulho voltou, ele tinha feito serviço, ele trocou a correia de novo, mas depois de um tempo o barulho voltou. E eu vi que na internet tem muita gente também com esse tipo de problema, barulho aqui. Se for um barulho metálico, por aqui pode ser o ponto, tá? Aí é legal ver o ponto de ignição, que pode ser isso. Mas o barulho que eu tinha era um barulho de como fosse uma correia raspando. Dava a impressão de ser alternador raspando nessa chapa. Eu tirei essa chapa, esmerilhei ela, pintei, coloquei de volta, fiz todo um trabalho, só que não resolveu. Aí esses 2 dias atrás eu fiquei pensando, eu falei, bom, será que se eu pegar um pouquinho de óleo de máquina, esse óleo de uso geral, e colocar um pouquinho de óleo no tensor? Porque eu pensei, pode ser o tensor fazendo barulho. E como ele já foi trocado, eu falei, o tensor já foi trocado, a correia já foi trocada, o carro está andando bem. O único problema é esse barulho ao ligar o carro frio. Deixou ele desligado, ficou frio, você vai bater, vem um barulho de raspagem. Mais ou menos assim.
O que eu fiz? Eu tirei essa capa, coloquei um pano em cima da correia assim, sem mexer em nada por aqui, coloquei o pano em cima da correia, pinguei um pouquinho de óleo atrás do tensor e na frente dele ali, limpei, bati na chave, o carro estava frio. Um pouquinho antes fiz o teste, o carro estava com barulho, não deixei esquentar, bati e o barulho sumiu. 2 dias fazendo esse teste, deixando ele frio, deixando ele desligado, e eu não estou usando muito o carro porque também sem condições de colocar gasolina e também não tem por que ficar saindo do carro, né? O barulho acabou. Então isso me fez pensar que o problema sim realmente era no tensor. E se você pode falar para mim assim, vocês podem falar, não, mas o correto seria tirar a correia dentada, trocar a correia dentada e trocar o tensor. Seria o correto. Mas há 3 meses atrás já foi feito isso. Então, qual que é a dica minha para vocês? Se tiver com sintoma de alguma coisa no carro, não especificamente aqui, mas se tiver com um sintoma de alguma coisa no carro, paciência. Tenha paciência no diagnóstico, tenha calma para não gastar dinheiro sem ter condições de gastar. Entendeu? Tente pensar que esse vídeo que eu estou fazendo, os meus vídeos que estão aí, os nossos vídeos da família Dum, possa ajudar vocês, vai para somar com o que vocês vão fazer. Não seja, a minha opinião não seja definitiva, seja para somar com o que você vai usar para fazer o seu. Então, se porventura isso que está acontecendo comigo está acontecendo com você, tente fazer essa dica. Um pouquinho de óleo, não spray, né? Eu não usei spray, mas se der também, mas com aquele jato com o direcionador, né? Aquele direcionador que vem nos spray. Lá no cantinho, sem deixar cair na correia, porque senão você faz ela perder a vida útil. Você coloca atrás do tensor e na frente ali um pouquinho. Se resolver o seu problema, tranquilo, para mim resolveu, porque é ruim você estar usando o carro e ter algo estranho, você se sente, sabe, que a qualquer momento pode acontecer alguma coisa, você fica meio inseguro ao dirigir assim. Então, eu sei que vai ter muitas críticas em relação a isso, mas eu repito, eu sou um curioso, não sou mecânico, eu sei que o correto aqui seria trocar, entendeu? Trocar essas peças. Infelizmente eu estou sem ferramentas para fazer esse tipo de serviço, porque eu mesmo quero fazer, ainda vou fazer e mostrar para vocês, fazer uma limpeza legal por aqui, tirar tudo isso aqui. Mas a minha dica é essa aí. E em relação às críticas, o que eu procuro fazer aí é porque eu estou desenvolvendo no meu e tento passar para vocês, para que vocês possam talvez usar como parte de um diagnóstico, mas a decisão seja sua. A decisão seja sua na hora de fazer. Quer tentar? Beleza. Quer pegar e trocar, mandar trocar? Fique à vontade. Mas é uma dica para somar com o que você vai fazer. Não tome a dica do vídeo como única. Eu também não faço isso. Eu procuro somar com o que eu vou fazer, para criar um diagnóstico e você tentar resolver. Beleza? Então, na verdade, o vídeo é muito mais simples do que a gente pensa. Acessou aqui o tensor, com todo cuidado, coloca um pouquinho de óleo atrás do tensor e na frente ali, se der, limpa o máximo que puder, sem mexer em nada aqui, e vê se para o barulho. Ou se não for aqui, for em outro lugar, tente fazer o teste para verificar se realmente é onde você acha que é. Não deixe para o mecânico ou para a pessoa que você vai pagar, gastar esse dinheiro, tentar descobrir para você. Seja você o descobridor do problema. Não pague para a pessoa descobrir o problema e tentar resolver. Seja você o descobridor. Se não der para você fazer, pague o mecânico. Mas entenda qual é o problema do teu carro. Beleza? Quero agradecer a vocês. Quero agradecer quem está se inscrevendo, quem está se tornando membros. Tem um novo botãozinho aí de membro. Quem tiver interesse, por favor, clique e veja aí. Vamos compartilhar, vamos divulgar esse material aí para que a gente possa ajudar mais gente. Abraço, pessoal. Valeu!